aqui do nosso bolo. Olha que lindo o nosso bolo e pensa a delícia que ficou. Quer ver o passo a passo? Fique ligadinhos que o nosso vídeo já se inicia. Vamos lá com nossos 5 leites trufados, uma lata, uma caixinha de leite condensado e o seu galo lá no fundo dando um bom dia para vocês. Vamos utilizar para nossa receita também uma caixinha de creme de leite. Eu vou dar uma mexidinha aqui. Então, uma caixinha de leite condensado ou latinha. Vamos utilizar também para nossa receita aqui um vidrinho de leite de coco, esses de 200 ml. Aqui, pessoal, eu já acrescento 3 colheres de sopa bem cheia de leite em pó. Estou utilizando na minha receita leite Ninho. Ó, vou mexer aqui, pessoal. Aqui eu misturei aqui muito bem os ingredientes, aqui tá, falei dissolver não, mas é misturar. E aqui 200 ml de leite com uma colher de sopa de amido de milho, tá? Se você não quiser colocar o amido, só vai demorar um pouquinho mais, só o seu ponto. Aqui está pronto a parte do recheio. Já vou ligar meu fogão, fogo médio para baixo, tá? E vou mexer até que engrosse o recheio. Só que antes de engrossar o recheio, até se, a hora que ele começar a dar aquela leve engrossadinha, não vou levar até o final, coloco o meu chocolate. Aqui tem 100 gramas de chocolate nobre. É o que eu vou acrescentar aqui a receita. Aí eu termino finalizando até que deixei ele bem grossinho, tá? Então já ligo o fogão e fogo médio. Fico aqui mexendo e volto só mostrando aqui o ponto que eu coloco. Pessoal, aqui eu começo a sentir que o meu creme aqui, o meu 5 leites, ele começa a querer a engrossar. Ele está ralinho, mas às vezes a gente vai movimentando aqui, então a gente vai percebendo aqui que ele já vai quase chegando aqui no ponto de engrossar, tá? Então, continuo mexendo aqui, mas eu já acrescento aqui nesse momento, tá? O meu chocolate, ó, percebe que ele já solta a fumacinha, ó, então ele já tá bem aquecido aqui, ó, e pelo movimento daqui, ó, eu percebo isso. Então aqui, epa, e agora aqui eu acrescento o chocolate, e agora aqui eu fico até que engrossa aqui, ó. Agora aqui eu vou deixar o recheio bem cremoso mesmo. Não posso parar de mexer meu recheio. Continuo a mexer e volto no finalzinho mostrando pra vocês o quanto ele ficou cremoso. Ó, pessoal, chegando aqui nessa cremosidade aqui, ainda eu continuo mexendo por mais 2 minutinhos, porque eu coloquei uma colher de sopa aí bem cheia de amido de milho. Então, há necessidade de eu cozinhar bem meu amido. Então, quem quiser colocar também uma gotinha de baunilha aí, que gosta, né? Um pouquinho também. Fica a série de vocês. Continuo mexendo aqui e a gente já transfere para o resto da tarde, né? Para que possa esfriar. E agora aqui a gente já transfere todo o conteúdo aqui, ó. Essa panela, o pão duro ajuda também, né? Um plástico filme aqui, ou um saquinho, esse aqui é saquinho de mercado que eu tô colocando aqui, viu, pessoal? Facilita bastante também. Deixa esfriar e a gente volta montando nosso 5 leite trufado com doce de leite, é isso aí. E aqui a gente serve recheio frio. Agora a gente vai mexer ele aqui e olha a cremosidade dele, pessoal. Muito importante colocar esse saquinho ou plástico filme mesmo em contato. E olha que delícia de cremosidade esse recheio aí pra vocês. 5 leites trufado na nossa montagem. Então bora lá. Ah, e antes mostro para vocês também o doce de leite. Vou fazer uma camadinha fina de doce de leite. Aqui tem apenas uma lata
de doce de leite cozido por 10 minutos e eu mexi, mexi, mexi bem. Ficou com esses pelotinhos ainda, mas eu deixo assim, não me importo não. Tem gente que vai deixar lisinho, então é só mexer mais, tá? Então, uma lata e o nosso recheio, combinação perfeita. Mas se você quiser fazer outra combinação, fica a critério de vocês. E vamos seguir na nossa montagem. Assadeira 20 por 10 de altura. Aqui está o nosso bolo, é aquele bolo de 3 ovos, tá? Assadeira 20 por 7. Olha que super macio e bem estruturado aqui, tá? Começamos com uma fatia de bolo ou um disco. Fundo da assadeira. Eu molho com leite e achocolatado, mas você pode molhar com água e açúcar. Outras caldas aí que você gosta, leite condensado e açúcar. Fica a critério, leite condensado e água, pessoal, é a gosto mesmo. Agora aqui a metade aqui do nosso recheio. Olha que lindo que fica, bolos no pote. Você pode fazer a combinação com frutas, geleias. Aquilo que a sua imaginação mandar aí com esses 5 leites. Doce de leite pra dar aquele tchan. Aqui o pessoal gosta bastante, eu também gosto bastante. Quem quiser deixar esse branquinho, assim, branquinho, não amarelinho, aquele tonzinho de leite ninho lindo. E aqui por cima do meu recheio, vou aqui com as colheres. Pronto, aqui o restante eu coloco na parte de cima. E aqui com as costas da colher eu venho e espalho essa camadinha fina de doce de leite. Ó. Uma combinação aí. Deliciosa. Mais uma fatia de bolo. Sim, a gente puxa aqui, ó. Esse plástico é aquele rolo de mercado que você vê lá nas bancas da quitanda. E você coloca banana ou tomate, tá? Esse meu mede 60 por 40. Aqui inicio mais uma camada aqui, molhando. O nosso recheio de 5 leites. Indo para a geladeira, o nosso recheio vai firmar um pouquinho mais, tá, pessoal? Aqui está todo o recheio nosso. Então, lembrando aqui, esse bolo é um bolo de 20 de diâmetro. Se você for fazer um bolo de 30, o ideal é você dobrar essa receita. Assim você faz um recheio, um bolo, né, bem recheado. E o nosso bolo está quase montado, a última camadinha de massa. E olha a altura que ficou aqui o nosso bolo. Lembrando que esse bolo é de 20 por 7. A assadeira. E essa assadeira é de 20 por 10. Bolo montado, bem recheado. A gente tampa aqui e vai para a geladeira aí por 6 horas ou de um dia para o outro e volto com a decoração para vocês. E aqui a gente segue com o nosso bolo.
tirar aqui da forma. E olha o nosso bolo. Tirando aqui o plástico. Ó, vocês podem ver que mesmo puxando, às vezes o plástico entra um pouquinho. E olha nosso 5 leites delicioso com doce de leite. E vamos à decoração. Terminando aqui já a parte de cima. E agora vamos com a espátula. De cima, ó, depois que eu tirei o excesso, já tem bem menos aqui para acertar. Pronto, e agora vamos com a nossa caldinha, aquela caldinha deliciosa e linda. E vamos com a calda. Esse aqui é chocolate nobre que eu estou fazendo aqui a caldinha. Aí a quantia, pessoal, a gente vai testando aí, se você quer que escorre mais, menos. Aí fica a critério de vocês, ó. Tô apertando um pouquinho mais para escorrer um pouquinho mais, ó. Ó. Normalmente eu faço 200 por 150 por 100, aí depende da textura do seu chocolate, a hora que você mistura. Ó, seu galo dando uma boa tarde para vocês com creme de leite. Às vezes o creme de leite está mais líquido, às vezes o creme de leite está mais grossinho. E a marca do chocolate também. Olha que visita gostosa, não? Na janela, pessoal, vocês escutaram bem perto aí. E pronto aqui. E olha a lindeza aqui da nossa caldinha. E vamos enfeitando aqui o nosso bolo também. Com o bico M. Vou pitangar em todo o bolo aqui em cima, ó. E hoje vai ser pitanga simples. Assim, ó. Simples, pitangadinho, todinho o nosso bolo, com o mesmo bico, com o bico 1M. E olha a lindeza do nosso bolo, pessoal. Simples, de um jeitinho bem simples que vocês podem ver aí. E vamos enfeitar esse aqui, pra não colocar toda hora aí. A cereja do bolo, vou colocar uns morangos aqui cortados. Aí alguém pode falar assim: Dani, não tem morango. Não, não tem morango. Só vai mesmo aqui para enfeitar aqui o nosso bolo, aqui nesse topo, aqui, ó. Ó, só pus ali no centro algumas medalhinhas de chocolate para enfeitar também. E o nosso bolo simples e delicioso está pronto. Vou cortar uma fatia para vocês verem como que ficou aqui o nosso bolo aqui por dentro. Cheirinho
chantilly para vocês aqui do nosso bolo. Sim. Ai, olha a fatia, eu vou colocar aqui e já mostro para vocês. Delicioso. Aí, e olha o resultado aqui por dentro também. Pessoal, gostaria muito de agradecer a todos que chegaram até o final, deixar aquele joinha que ajuda muito o canal. Finalizando.